Mano, se esse cara me mata, eu juro pra tu que eu, sei lá, dou Queen Live. Ah, não, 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 olha esse cara aqui, cara. Tu tem ult, né? Saga de 30 mesmo, mano. Julinho, sai daí que tem uma jeans no jogo. Ai, não dá. Caralho, velho. Tá ao vivo? Sai, claro que sai.